E quando chovia... Não passava. Não passava. E aí era só avião que resolvia o problema. Não, mas era asfaltada, não. Era tudo terra de chão aí. Qual que era o tipo de voo mais comum que o senhor fazia na Aerotáxi? Era fretamento mais comum. Era só táxi aéreo. Fazia muito... Sim, mas tinha uma situação especial para buscar uma pedra, para levar alguém para o médico? Muito, muito pedrista e muito doente para Belo Horizonte. Muito doente. Muito doente. Já chegou o ponto do senhor salvar a vida de alguém, né? Muitas. Pode citar uma pedra. Vixe. Bom, o senhor tem alguma que o senhor se recorda, assim, que marcou algum fretamento dessa época que o senhor ficou no Aerotato? A filha de Vital Soriano, ela teve um problema aqui. Eu precisei levar ela para Belo Horizonte. Chuvito! O senhor se emociona ao falar. Aí, vamos. Muito. Aí, quem mais? Não, aí teve uma tragédia, doutor Almir Marques morreu dentro do avião comigo. Mas o senhor fez o possível. Ah, é. Ah, mas... paciência, né? Era a vida, né? Bom, a gente tá falando desse caso que a pessoa tá ali lutando pela vida. E aqueles que, porventura, estão vindo para chegar? Alguma mulher grávida, assim, o senhor correu para levar? Pra... De Águas Formosas, já trouxe duas grávidas de uma vez só dentro do avião. E teve uma que teve um filho do lugar. E o senhor participou da história? Isso foi em 1973 ou 74, se não me engano. O aeroporto era lá no São Jacinto. No São Jacinto. O que, que o senhor mais se recorda daquela época do aeroporto de São Jacinto? Até pro pessoal que está assistindo, para dar uma referência melhor, o aeroporto é exatamente onde hoje encontra-se ali o 19º Batalhão de Polícia Militar, né? Ali era a cabeceira. E eu sou um estudioso, curioso da aviação, e falam até que a aproximação era pela região do bairro Matinha. Era muito difícil, porque a gente vê aquela parte alta ali, era muito difícil pousar. Um avião pequeno, ele pousa em qualquer lugar, né? Ele não tem, assim, muita restrição. Avião maior precisa de mais plano para fazer coisa, mas os aviões pequenos pousam. A pista tinha 1.200 metros. 1.200 metros? Ah, é quase o mesmo tamanho da atual hoje, lá no Químico Mayra. Mas à noite... Não, tinha algum truque? Não, ou não pousava? Não, não pousava não. Quando passava o avião aqui, corria todo mundo pra lá pra iluminar a pista. Com carro. Com carro. Verdade que até pessoas com fogo na mão, com isqueiro, também colaboravam? Isso também. Puxa. E não foi nenhum nem dois não, várias vezes que aconteceu isso. As pessoas já sabiam então, o avião... Já sabia. Fazia o circuito durante a noite, o flotone, e todo mundo já ia pro aeroporto. Corria lá pro aeroporto pra iluminar a pista. Ficava todos de um lado só. Aí o piloto já tinha referência. Aí eu já sabia como é que era. Bom, passado esse período do Aerotato, Aerotáxi Teoflotone, o senhor teve uma nova fase porque resolveu criar um negócio próprio. Não. Aí eu fui trabalhar com o Chiquito Correia. Ah, o senhor foi trabalhar com o seu Chiquito? Trabalhei com o Chiquito. Como é que foi esse período? 3 anos foi bom, voava bastante. Ele fazenda? Fazenda, ele tinha muita fazenda em Guanambi, tinha aqui em Nanuc, ele tinha um 210. Não dá pra esquecer. Esse avião eu cheguei a voar 1.000 horas no ano. 1.000 horas? É. Bom, curiosidade, quantas horas de voo o senhor tem em toda a sua carreira? Ixi, era umas 30 mil. 30 mil horas? Mais ou menos. Eu voei muita agrícola. Mas então depois de voar lá com o seu Chiquito, o senhor que já estava habituado com essa questão de pousar em fazenda, pousou em garimpo também? Bastante. Muito, falam que é muito difícil, né? Ixi, pista curtinha, se aumentasse fazia um campo de futebol. Seu Charuto, aí o senhor viu que chegou um momento que o senhor precisava ter independência, criar um negócio. Aí eu fiz minha firma táxi aéreo. Quando eu fiz minha firma... Como é que se chamava? TAF. Não, mas aí antes eu fiz o curso de agrícola. Agrícola. E fiquei mais ou menos... um ano e meio parado. Certo? Antes de montar o seu negócio. Antes de montar o meu negócio. Sim. Aí eu montei meu negócio e bastante tempo, mas... Como é que se chamava? TAF Táxi Aéreo Filadélfia. Filadélfia, em homenagem ao primeiro nome. É, o primeiro nome do Teoflotone. E eu achava o nome bonito, TAF. Certo? Então... Aí eu parti, aí Geracélio tava voando em Guanambi com o Nilo Coelho, que era... ex-governador da Bahia, e me chamou para voar o agrícola. O Nilo tinha um agrícola, plantava muito algodão, aí eu fui para lá e mais nunca desisti do agrícola.